mexe na frente dele, completamente cego! Não existe classificação garantida, até mesmo ser o 100%. Triple kill! Bom, a gente sonha assim com a Elite Six, é a nossa meta, né? E a gente não consegue buscar esses 15 pontos, então eu acho que ainda dá pra sonhar. Vai tentar fazer a passagem, o Astro! O Brasileirão tá muito mais competitivo, tá muito mais acirrado os times ali, não tem mais time bobo assim. Querendo ou não, infelizmente, não é o time mais preparado, é o melhor time que vai vencer, é o time que vai estar melhor no dia, né? E o Esqui fecha o round! Se deixar a gente chegar, vai dar muito trabalho.